Vila Peladas. É uma vila do município de Caruaru, Pernambuco, onde ocorre no mês de junho, na festa junina, a maior canjica do mundo. E tem também daqui, quem gosta os trilheiros, os aventureiros, né, de motos e bike, tem a canjitrilha. Canjitrilha que já faz assim uma da canjica, né? A maior canjica do mundo, que é feita aqui na Vila Peladas. E tem também muita festa aqui no mês de junho, né? É um local assim ideal para quem gosta de diversão, comida e aventura, né? Lembrando que aqui, infelizmente, esses eventos não estão tendo por causa da pandemia, né? Do Covid-19. Aí está tudo proibido, né? Aqui é praticamente uma mini cidade. Aqui tem farmácias, padarias, quitandas, oficina de motos, carro, supermercados, frigorífico, de tudo um pouco tem aqui. Este é o local assim, onde os carros estão, onde é concentrada a festa, né? Mas há dois anos atrás, a festa foi feita aqui, nesse terreno onde eu estou passando aqui do lado desse açude. E agora esse sentido, minha casa.